Olá, a Rádio UERJ está sintonizada em você para mais uma edição do programa Gestão.com, um projeto do Observatório de Condutas Éticas, Transparência e Governança. Eu, Manuel Marcondes Neto, da Faculdade de Administração e Finanças da UERJ, trago a cada episódio um conceito, um conteúdo, informação e reflexão, enfim, sobre o campo da governança. E hoje nós vamos tratar de relacionamento. Relacionamento é alguma coisa fundamental na vida das pessoas e das organizações. A própria definição de organização é conjunto de pessoas trabalhando para um objetivo comum. Então, o relacionamento interno e o relacionamento da organização com seu meio externo é objeto dessa instância relacionamento. E essa grande demanda também das organizações, que é relacionar-se bem, ela está fundada em duas grandes estratégias. A primeira voltada para dentro de casa, como eu acabei de falar, o próprio público interno. Eu gosto muito do approach dado pela psicologia organizacional, que lá fora trabalha sobre o rótulo Internal Marketing Orientation. Significa usar o arsenal de marketing para junto do público interno, para colaboradores, gestão, gestores, distribuidores, terceirizados, agentes, representantes, enfim, todo aquele pessoal que compõe a organização e que responde por ela, fala em nome dela. A segunda estratégia é orientada para a clientela, é o atendimento ao consumidor, o relacionamento e o atendimento ao consumidor. Ora, a primeira preocupação de uma organização é o seu público-alvo principal, sua clientela, uma universidade, seus estudantes, não é? Uma prestadora de serviços de alimentação, os clientes que procuram a empresa para suas refeições ou para suas compras. Enfim, o público externo é fundamental também para a existência, para a manutenção da organização. E essas estratégias se fundamentam em quatro táticas. Comunicação interna, que precisa ser cuidada especificamente. O atendimento ao cliente. Uma ouvidoria, uma atividade que entre nós é pouco presente no Brasil. Precisaria ser mais desenvolvida para que se possa não só captar os reclamos, mas também torná-los melhoria de processos internos. Um grande especialista nessa área diz que a ouvidoria, o objeto da ouvidoria seria a sua própria extinção. À medida que conseguir resolver todos os problemas, não seria mais preciso manter a ouvidoria. Claro, isso como figura retórica, né? E, por último, a negociação. Para você lidar com seus públicos, chave, você precisa negociar. Você precisa saber sentar numa mesa, você precisa tratar com os concorrentes, você precisa tratar com a comunidade circunvizinha da organização. Enfim, relacionamento é o nosso tema de hoje, que fica por aqui. Até o próximo episódio. Tchau!